Helicóptero, um helicóptero que teria se acidentado há pouco. As informações iniciais do Corpo de Bombeiros dão conta de duas pessoas mortas no local. A gente ainda não sabe a quantidade de pessoas que estavam na aeronave. Em princípio, era uma informação de quatro passageiros, de quatro pessoas dentro da aeronave, mas o Corpo de Bombeiros confirma apenas dois óbitos no local. Uh, o Corpo de Bombeiros já está no local polícia, tanto abalos em suas estruturas, parte do telhado ficou completamente destruído. Nós não sabemos ainda se há vítimas Além dos bombeiros, a gente tem também ali, é, socorristas do SAMU. Mais embaixo, nós vemos aqui, de capacete branco, são bombeiros que atendem de moto. Eles, vem, eles fazem o primeiro.